A regra é clara. Patrocínio Cabanha Calabassa e Top Baias. A solução em alojamento móvel para seu evento. A prova de mangueira é dividida em dois momentos. Primeiro entram dois novilhos e os concorrentes precisam apartar, separar, o que for indicado pelo jurado. O aparte deve ser mantido a galope, nunca virando as costas para o boi, demonstrando a sujeição e aptidão vaqueira do cavalo. O jinete tem até 45 segundos para realizar esta etapa, que tem peso 10 na avaliação. Depois um dos bois sai de cena, e é preciso fazer uma pechada para cada lado, na altura da paleta, fazendo o novilho trocar de direção. Cada pechada tem peso de 2,5, e o tempo máximo de execução é de 45 segundos para cada lado. Pelo peso de cada etapa, percebemos que o aparte tem uma valorização maior do que a pechada na composição da nota.